A partir de hoje, a bancada Piauí começa a sabatinar todos os candidatos a prefeito de Teresina. Sabatina é um formato diferente, não é uma entrevista comum. Aqui os bancadistas estão livres para perguntar sobre tudo, no que se refere, lógico, ao momento político e às propostas de campanha de cada candidato. Lembrando que a data das sabatinas foi decidida mediante sorteio com a presença dos assessores de cada candidato. Sol é a nossa entrevistada de hoje. Lembrando que a sabatina terá o tempo de 30 minutos, sendo que 5 minutos finais serão destinados às considerações finais de cada candidato. Candidata Lucineide, muito boa tarde, seja bem-vinda. Boa tarde, João, obrigada. Prazer recebê-la aqui. E a primeira pergunta é para a senhora. Eu gostaria de saber por que os partidos de esquerda nunca, como o próprio PT, nunca lograram êxito nas urnas aqui em Teresina? Primeiro, eu quero cumprimentar os demais aqui, ao Douglas, ao Pedro, ao Magalhães. Agradecer a oportunidade de a gente ampliar essa comunicação com a população. E essa questão do êxito, né, a gente precisa analisar sobre diversos aspectos. Nós somos um partido programático, que temos um projeto estratégico, que certamente passa pela disputa eleitoral, mas não só por essa ambiência. Nós também disputamos a sociedade do ponto de vista de uma consciência coletiva que compreenda da necessidade de a gente construir outro padrão de relacionamento social com outra economia, com outro modo de ver e de gerir as políticas públicas, com outra relação entre Estado e sociedade. E a gente entende que isso passa pela organização da própria sociedade. Então, a gente entende que tem avançado em relação a isso. E ao mesmo tempo que faz essa construção, a gente se apresenta também como alternativa para gestar o Estado nas diversas instâncias. Professora, eu queria saber, pegando carona na pergunta do João Neto, o pessoal tem apresentado bons nomes ao longo das últimas eleições, nomes preparados como a senhora, que tem toda a estrutura intelectual para administrar uma cidade, um Estado. O que está faltando para emplacar? Porque as votações são pífias, são pequenas e as ideias são muito bem formuladas, como a senhora disse, é um partido programático, mas parece que a população nem toma conhecimento das candidaturas do PSOL. Quer dizer, como fazer? Continuar batendo essa tecla e ter esses resultados pífios ou mudar um pouco de estratégia? O pessoal, projeta, aí eu estou falando em termos de resultado eleitoral, porque só continuando como está, não vai a lugar nenhum, né? Talvez a gente precise também ter uma revisão nas estruturas que organizam o processo eleitoral. Nós temos uma estrutura que favorece uma condição muito desigual para a disputa, né? De modo que quem está no poder geralmente sai na frente. A maior parte das candidaturas estão alinhadas ao poder, seja local, seja nacional, e isso é um desfavorecimento. O outro é esse de a gente compreender da necessidade da mudança. Nós estamos dialogando com a população, dizendo que não é possível que a gente mantenha o município de Teresina há mais de 30 anos alinhado a um único grupo político, né? Isso é um desfavorecimento à democracia. Que mesmo que essa fosse uma boa gestão, que não é isso que a maior parte da população está dizendo, a gente precisaria garantir a alternância no poder. Então, nós estamos entendendo que está aqui o momento. Está aqui o momento da virada, como você disse, e eu agradeço, né, seu reconhecimento. Nós temos bons nomes, não apenas para o executivo, mas também para o legislativo. E entendemos que a população começa a compreender as coisas de um outro modo, inclusive pressionada pelas dificuldades que vivencia no dia a dia, no cotidiano. Professora, a senhora fez sua convenção debaixo da ponte. Sim. E começou a sua campanha com um bicicletaço. Isso é um recado para alguém, para a população? Tem uma simbologia? Debaixo da ponte, lembra moradia. Bicicletaço, mobilidade. Tem a ver isso? É por aí? Está muito bem lido, viu, Pedro? Tem muito a ver. Na verdade, tem várias mensagens aí.
tem uma mensagem em relação ao nosso apreço, compromisso com a Zona Norte, que expressa muito bem um conjunto de exclusões que se manifestam em Teresina pela falta de moradia, por um meio ambiente que não é cuidado. Os nossos rios, a gente sabe como a cada ano eles aparecem, seja pela vazão, seja pelas... como chama as algas que fica água viva, não é? Manifestando completamente o descuidado. Nós também estamos falando sobre a necessidade de superar essa lógica que vem imperando ao longo do tempo de que quando chegam os benefícios, os pobres são retirados para distante dos benefícios. Então é também uma mensagem do nosso apoio às famílias que estão sendo alcançadas negativamente pelo programa Lagoas do Norte, que quer expulsá-las para cada vez mais longe do centro da cidade, né? Exatamente. Mas também tem a ver, no caso do bicicletaço, com o que a gente propõe para o transporte, da Teresina, né? Que é cada vez mais caótico. Nós estamos numa capital que é a mais motorizada do Nordeste, é a que tem mais motociclistas, é também onde morrem mais motociclistas. E agora com a tendência a aumentar com a questão dos entregadores, né? Que estão aí disputando o asfalto com os automóveis, sem nenhum tipo de proteção. Então é a nossa mensagem também para dizer que é necessário cuidar dessa política, fazendo uma política de transporte que de fato dê mobilidade, que privilegie o transporte de massa, que desencoraje o transporte individual e que preste atenção no que está acontecendo em Teresina. Em que os empresários estão dizendo a todo momento que diminuiu o número de passageiros, mas não se analisa profundamente as razões para que isso aconteça. Nós, por exemplo, que temos não apenas a condição de usuários de transporte de pagar a passagem de ônibus, e os nossos quadros no partido utilizam, as pessoas com quem a gente milita, mas também porque a gente está no dia a dia da cidade, estão dizendo que, na verdade, não estão andando de ônibus, é porque não podem pagar. Porque é necessário escolher entre pagar a passagem de ônibus e botar a comida na mesa. Teresina, a zona rural de Teresina tem muitos problemas. Um deles é a coleta de lixo. Qual seria a solucionática para essa problemática? Magalhães, na verdade a coleta de lixo é um problema generalizado. Não é? Nós não temos... uma política de destinação correta dos resíduos sólidos. O tratamento é pífio, é muito pequeno. Boa parte dos resíduos estão mesmo sendo lançados nos rios. Essa semana, ou melhor, semana passada, nós tivemos um ato contra as queimadas ali no cais do Rio Parnaíba e fomos surpreendidos com uma nova obra ali. O trator estava fazendo uma escavação já com as manilhas ao lado para construir mais uma galeria. Agora imaginem, ali, né, onde é um lugar de trânsito fluido, construir uma galeria para jogar os resíduos de quem frequenta o shopping da cidade e o troca-troca no Rio Parnaíba. Então, isso acontece recorrentemente. Na zona rural, é porque a situação de abandono é generalizada. Nós temos uma zona rural que está desprovida de população. Nós temos 83% do nosso território rural. Nós entendemos, inclusive, e essa é a nossa proposta para a zona rural, que é possível fazer uma verdadeira revolução, inclusive do ponto de vista econômico, com a participação da zona rural, criando um processo que favoreça a distribuição da terra. Grande parte das terras são do poder público, inclusive do poder público municipal. Além disso, promovendo crédito, microcrédito, agroindústria, inclusive para que Teresina possa se tornar um destaque na produção de alimentos
saudável, alimento, promovendo segurança e soberania alimentar, primeiramente para o seu povo, também para a alimentação escolar e convertendo isso num processo de alavancagem que faça a diferença. Daí a gente defende também uma política que o movimento social do campo tem ajudado a construir, que é a da educação do campo, que diz que nós não podemos continuar com uma política em que a educação saia do espaço rural, a escola, saia do espaço urbano para ir para o espaço rural, como se lá não fosse um lugar de saberes, de conhecimento. Então, é necessário ter a escola no meio rural, ter os professores no meio rural, ter as condições de formação para que as pessoas se formando ali, na relação com o seu território, possam lá permanecer. Candidata professora Lucineide, a senhora, para chegar a, sendo eleita, chegar ao executivo, a senhora vai ter que fazer algumas alianças, como de costume, principalmente na Câmara Municipal. A senhora irá fazer essas alianças? Irá fazer essa... Melhor semana passada, nós. Melhor... E fazer essas alianças na Câmara Municipal? Olha, primeiramente é que os partidos com os quais a gente pode fazer aliança pelo que orienta a nossa política não estão na Câmara Municipal. Por isso também nós esperamos que tenhamos uma virada nesse momento, não apenas para eleger as candidaturas do nosso partido, que como eu disse tem boas candidaturas, nós temos inclusive uma candidatura que é coletiva, a candidatura das Marias, para dizer que numa capital em que a maior parte da população é mulher, é inadmissível que nesse último pleito, né, nessas últimas eleições, nós tenhamos a diminuição do número de mulheres na Câmara. Então, do ponto de vista das alianças, a gente entende que é necessário fazer uma outra construção política, de modo que se possa construir primeiramente a aliança com a população, especialmente com essa solidariedade. Nós entendemos infelicidades, porque a gente compreende assim, que se a população desempregada, se a população do meio rural, a população que não está conseguindo andar de transporte, que está precisando ter condição de saúde, porque saneamento é saúde, entender que agora tem a possibilidade de ter uma política voltada para ela, é ela que vai dizer ao legislativo como deve votar. Então, a aliança deve vir a partir dessa concepção. Não, certamente não será uma aliança para a troca das cadeiras, como tem acontecido, para tornar a Prefeitura de Teresina mais pesada, porque o peso vem principalmente desse modo de favorecimento com DASs, com cargos de confiança que são utilizados para manter determinado grupo no poder historicamente. Então, no mandato nosso, isso não faz parte de uma lógica de construção de gestão. Eu queria pegar um gancho aqui com permissão dos pares aqui. E em caso de uma passagem para o segundo turno, o pessoal se aliará com alguém, com algum partido, professora? Olha, nós não temos ainda essa discussão, porque nós estamos contando com a virada, é verdade. No caso, de acordo com o que seja o cenário, com quais sejam as forças, nós vamos avaliar e nos manifestar, mas é preciso dizer que o nosso programa, ele está acima do interesse eleitoral, porque só vai fazer sentido conquistar um mandato para fazer algo diferente. Para fazer mais do mesmo, fica mesmo quem já está. Fica quem já está. Mas nós entendemos que não é mais possível ficar quem já está, porque nós temos uma política de morte que vem do governo Bolsonaro e desce na realidade local, né? Aqui também nós temos uma política alinhada que é menos Estado. Num município em que a maioria é empobrecida, não se pode ter menos Estado. Porque ter menos Estado é ter menos condições de vida para as pessoas. Como é que a pessoa é desempregada e ela depende da iniciativa privada para ter uma consulta, para ter um exame, para ter escola para os seus filhos? Então é necessário ter um Estado forte. Professora, a senhora falou sobre vários problemas, entre eles a educação. E nós temos um candidato, se eu não estou enganado, João Magalhães e Pedro, o professor Cléber Montezuma é professor da UESP também, né? Isso. E colega da senhora também, de instituição. E ele foi secretário de educação até antes de lançar a candidatura, e Teresina tem figurado no ranking nacional do MEC como a capital com o melhor ensino do Brasil, das capitais do Brasil. A senhora reconhece essa
esse avanço na educação de Teresina, ou a senhora mudaria radicalmente a política educacional do município? Sim, necessariamente. Necessariamente. Mesmo os resultados? Olha, os resultados, eles precisam expressar o processo. Para que serve a educação? Para a formação, né? Eu sou uma educadora e entendo que um processo educacional, ele precisa se relacionar com um processo social, de modo mais amplo. Como a gente estava dizendo, nós estamos numa capital em que a maior parte da população é empobrecida, é excluída. Como é que a gente pode explicar ter os melhores índices educacionais numa cidade com tanto pobre, com tanto desempregado, com tanta gente jogada na marginalidade? Mas aí a gente pode entender o que, que acontece. O que acontece é que esse índice que está sendo divulgado, que inclusive quatro professoras, tem quatro sílabas. Dos gestores, não é? É um índice que se constitui do seguinte modo, que é o índice de desenvolvimento da educação básica. Tem dois referenciais principais. Um referencial é frequência, portanto é necessário manter as crianças matriculadas e não deixar que haja reprovação e evasão escolar. A outra dimensão é tirar uma boa nota numa prova, que ou é a prova Brasil ou é a provinha Brasil para os pequenos, né? Então junta as duas coisas e dá um índice, que é o índice do IDEB. O que, que a prefeitura faz? Presta atenção o tempo inteiro no que é cobrado nessa prova, que é a chamada Prova Brasil, é português e matemática. Então, a prefeitura passa a ensinar português e matemática o ano inteiro. Agora, me diga, quem é que pode conseguir uma condição de emancipação social num mundo competitivo como é esse nosso, que se move cada vez mais rapidamente, que carece de gente com cada vez mais conhecimento, estudando só português e matemática? Não, mas lá não dá só português e matemática, tem outras disciplinas também. Como assim? Só tem português e matemática lá? A quase totalidade da carga horária é para ensinar português e matemática. Isso, inclusive, é dito pelo candidato Kleber Montezuma, como um envaidecimento de que as crianças sabem ler e escrever. É aí onde a gente afirma que o que nós temos, na verdade, é um processo que favorece o adestramento. Nós estamos agora, por exemplo... O sistema inteiro, professora, é isso? Ou seja, todo mundo dentro de, uma mesma régua, vem de cima isso? Historicamente, a senhora que é educadora sabe disso? Olha, historicamente, nós temos muitas disputas no campo educacional. Nós temos a disputa, por exemplo, que vem pela concepção de educação popular, que diz coisas como a leitura do mundo antecede a leitura da palavra. É muito importante aprender a ler as letras, mas é igualmente importante saber o que é que tem atrás das letras. Isso só se constitui num processo educacional de largo alcance, que ajude as pessoas a compreender qual é o mundo que elas estão. Sabe quem é que gesta a política educacional em Teresina? São fundações privadas. Eu posso citar três: Instituto Ayrton Senna, Fundação Lema, Fundação Alfa e Beta. Estão levando grande parte dos recursos da educação no município. Oferecem para professores e estudantes manuais. Nós temos livro didático do Programa Nacional de Livro Didático que chega gratuitamente na escola. Me diga se esses livros são utilizados. Não são. São os manuais fornecidos por essas instituições, que dirigem os professores a tal modo que diz até a hora de passar a página do livro. Até a hora de... Então, você tira o potencial de criatividade que o professor e a professora têm, você tira a possibilidade de uma escola integrada à comunidade, de uma escola que consiga olhar a educação como esse processo que forma a vida e para a vida, tá certo? E você, nesse caso, presta um desserviço trabalhando simplesmente para ter medalha. Uma hora é a medalha de prata, outra hora é a medalha de ouro, mas o necessário mesmo é saber como é que isso se constitui em processo de emancipação, de gente livre, de gente que, ao sair da escola, tem a condição de ir para o mundo do trabalho de modo competitivo,
tendo os melhores postos. Ou nós estamos formando mão de obra barata para ir para os empregos terceirizados, que são agora os que aparecem mais, não é? Ou para ir fazer entrega na moto, colocando a vida em risco. Todas essas atividades são atividades importantes. Mas é muito importante que junto com elas venha a valorização. E ao mesmo tempo em que se tira as condições de trabalho digno, se tira as condições de salário e de vida, portanto. Perfeito. Candidata, vamos ouvir agora a pergunta da nossa colega jornalista Alexandra Vieira. Boa tarde, candidata Lucineide. Uma honra falar com a senhora. Eu começo trazendo duas informações que direcionam para a minha pergunta. A primeira delas, eu já falei hoje aqui no programa, a de que mais da metade do eleitorado piauiense nessas eleições de 2020 são de mulheres, representando 51,7%, total de 1.269.768 eleitores mulheres. Outro dado também que eu trago, professora Lucineide, é com relação ao dado que foi divulgado na semana passada pelo IBGE, que apontou que no país, num todo, né, 12 milhões e 900 mil pessoas estão desempregadas. E ainda, segundo o IBGE, né, grande número estão entre as mulheres. Então, a gente também tem a questão dos altos índices de criminalidade e violência contra as mulheres. Então, é nesse campo que eu lhe pergunto, de mulher para mulher, quais são as suas propostas para as mulheres teresinenses? Ô, Alexandra, obrigada pela pergunta. É muito oportuna, principalmente vindo de uma mulher, não é? Como você mesmo diz. Nós temos um eixo no nosso programa que são as vidas que constroem Teresina. Nesse eixo, a gente tem políticas para criança e adolescente, para juventude, para negros e negras, para indígenas, pessoas com necessidades especiais, mulheres, população LGBTQIA+. E nesse ponto de vista, nós entendemos que é necessário mudar a concepção social sobre o lugar das mulheres na sociedade. As mulheres é entregue um lugar de subalternidade, de inferioridade em relação aos homens. Então é preciso investir numa educação que nos ajude a respeitar o lugar das mulheres na sociedade, né? Primeiramente. Além disso, é necessário também promover uma política de superação dos vários tipos de violência contra as mulheres. Nós agora temos a forma maior de mulheres nas bem pelo feminicídio. Então é muito necessário falar sobre o feminicídio, cobrar dos poderes constituídos que possam coibir essas ações violentas e principalmente as violências extremas, mas é necessário nas políticas públicas dar preferência a esse conjunto, que, como a Alexandra disse, é a maioria da população. Então, na política do emprego, na política da segurança, na política ambiental, em todos os lugares é preciso que se compreenda a necessidade de favorecer as mulheres. Por exemplo, a política habitacional. É muito necessário que, ao destinar habitação para a população de baixa renda, se possa dar prioridade ao acesso às mulheres, porque fazendo isso, a gente dá acesso às crianças, porque também as mulheres são quem mais cuidam da sociedade. Então, você está dando acesso a todo mundo. Professora, a segurança é um dever do Estado, mas tem parcerias municipais. A prefeita do PSOL, falei que tipo de parceria para o controle da violência em Teresina, de que forma? Só acrescentando, a senhora criaria, por exemplo, a Secretaria de Segurança, como os candidatos estão propondo? Olha, nós não estamos achando que essa seja a solução para a segurança. Mas qual seria? A gente entende, primeiramente, nós estamos dizendo que para atacar a segurança é necessário ter política social, né? É preciso ter emprego, é preciso ter renda, é preciso ter boa educação, é preciso ter outras relações, valorizar as juventudes, não é? Valorizar o trabalho, essa é a primeira coisa. Segunda coisa, é necessário constituir um aparato de segurança que veja a segurança primeiramente como proteção,
com proteção. Nós temos aí a política da Guarda Municipal, que inclusive está, a nosso ver, muito contraditoriamente vinculada à assistência social, quando, na verdade, a Guarda Municipal não se constitui como assistência social. Há, inclusive, um programa chamado Vila Bairro Segurança, que tem se tornado um terror para as juventudes, especialmente para a juventude preta, para a juventude pobre que mora na periferia. Por quê? Porque essas pessoas estão abandonadas, elas não têm... Onde é que você conhece um bom espaço de lazer, por exemplo, na Vila Irmã Dulce, no Jacinta Andrade? Candidata, a senhora vai ter 5 minutos para suas considerações finais, mas eu gostaria de fazer a minha última pergunta. Teresina tem 4 sílabas, o PSOL tem 4 palavras. Se defina em 4 frases politicamente. Sem fazer essas coisas, não. Magalhães. Mas, e sincero, estou sendo bastante sincera. Mas, olha, uma dessas coisas é compromisso. Nós temos muito compromisso, né? Isso é ao longo da nossa vida que vem sendo mostrado. A solidariedade, a outra coisa, a outra. Sim, solidariedade, a liberdade. 3. Mas também nós queremos um programa que 4. Crie a vida digna que as pessoas não só precisam, mas merecem. Mas terminando, eu preciso dizer sobre a questão da segurança, que nós entendemos que não pode ser uma segurança para repressão. A Guarda Municipal está muito mal situada. Primeiro é que a concepção era para cuidar do patrimônio público. Segunda coisa é que nós não poderíamos ter uma guarda armada. Mas a senhora não entende que nesse momento mudou todo o foco com a pandemia? A guarda não tem esse papel também? Deixa eu só interromper aqui os colegas. Nós estamos entrando agora nos 5 minutos finais. A senhora pode utilizar como quiser, complementando, responder a pergunta dos nossos colegas e utilizar os minutos finais para as considerações. A senhora fica à vontade a partir de agora, candidata. Tá bem. Eu poderia dizer que com a pandemia o que cresce mesmo é o desafio de a gente cuidar mais das pessoas, porque nós temos muito mais gente vulnerabilizada, né? Sem saúde, pelas mortes, por todas as coisas. Mas, enfim, nesses 5 minutos, eu quero chamar a atenção para a necessidade de a gente pensar diante do desafio que nós temos agora, de fazer essa virada em Teresina. Nós temos as nossas candidaturas, Cíntia, são 2 professoras. Temos as candidaturas proporcionais, são 9 candidaturas, inclusive essa candidatura coletiva das Marias, mas temos candidatura LGBT, temos candidatura que vem do campo das artes, que estão nos movimentos comunitários. Então a gente convida as pessoas a conhecerem as nossas candidaturas, conhecerem também o nosso programa. O nosso programa são cerca de 100 páginas, numa elaboração que tem um esforço intelectual muito importante, mas além disso tem a participação das comunidades, de especialistas. E estamos dizendo, viu, teresinense, principalmente para você, que está abandonado na periferia, que não vê a sua arte valorizada, a essa juventude que tem que ficar na esquina esperando o tempo passar, porque não tem, às vezes, mais nem alento para buscar emprego, ao pai e mãe de família que amanhece o dia sem saber como é que vai botar a comida na mesa, como é que vai pagar o aluguel, tudo. Pagar o aluguel para você. Conhecer esse momento é momento de discutir política. Nós estamos convidando a todo mundo a entrar nessa conversa. Não vamos deixar nos iludir pelas bandeiras, pelos adesivos grandes, pelas ofertas. Ontem eu estive num debate que tinha uma multidão do lado de fora, quando dentro se estava discutindo política, do lado de fora uma música alta, com gente empobrecida balançando bandeira, que foi levada para lá assim como gado, dentro de transportes grandes, que bota um monte de gente dentro para levar para determinado lugar, para comprar as consciências das pessoas. Então essa eleição, ela precisa ser um momento de a gente apostar na construção do novo. E aí nós estamos dizendo que o PSOL, que é o Partido Socialismo e Liberdade, nós inclusive não temos vergonha de dizer que somos do PSOL. Nós temos visto muita gente aí que diz que é candidato, mas não diz nem qual é o seu partido, porque são partidos que envergonham as pessoas pelas suas histórias. Nós temos um partido que é combativo, que defende, não somente no discurso, mas defende na prática, vida digna para as pessoas. E nós estamos pedindo sua análise, mas também a sua companhia.
né? Se você puder favorecer um espaço para a gente conversar, seja pela internet, seja na sua casa, se for possível, sobre o que estamos propondo para Teresina, a gente entende que vai ser possível construir essa virada. Mas tem um tempo ainda, né, João? É, tem um tempo. Desculpa, é porque eu não estou sabendo. A senhora quer falar ainda ou pode responder a pergunta? 1 minuto e 40 segundos. Pois bem, em 1 minuto e 40 segundos, eu quero dizer que as professoras da rede pública municipal estão em greve há aproximadamente 200 dias, que esse é um processo que fala muito sobre o que a candidatura da prefeitura tem colocado como uma vantagem, e o que nós estamos dizendo é que é necessário revisar os processos educacionais, é preciso ter uma condição de vida que comece com a educação. A educação não é tudo, eu como educadora sei muito bem que vai ser necessário ter uma política econômica, inclusive taxando quem pode pagar mais, inclusive cobrando, executando a dívida ativa do município, inclusive tendo cuidado para não endividar as futuras gerações. Nós temos um processo de contração de empréstimos a longo prazo, que a gente não tem conhecimento sobre as regras, sobre as taxas de juros. Isso compromete o futuro das pessoas.